sou a Anne e esse é mais um vídeo sobre técnica vocal. E seja muito bem-vindo. Hoje eu inverti tudo na apresentação, né? Mas é isso aí, cada dia a gente fala uma coisa diferente. O vídeo de hoje vai ser mais um exercício sobre projeção vocal. Você lembra do assunto? E a importância desse tipo de exercício é que ele vai desenvolver, vai fazer com que você tenha um maior alcance vocal, sem se matar de cantar, sem se esgoelar.